Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço acolhedor para formação, hospedagem e espiritualidade. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Parar um instante, pensar um instante, escutar a voz do coração e dizer sim. É assim que eu quero estar com você nesse momento, com o meu bom dia, boa tarde, boa noite. E eu desejo sinceramente que você esteja muito bem e agora melhor por estarmos juntos. Parar, pensar e decidir. Atitudes que podem direcionar uma vida. Podem direcionar muitas vidas no caminho que Jesus, o bom pastor, tem para cada um. É o som da vocação que quer fazer a diferença na sua vida. Escolhidos, chamados pelo nome. Isso mesmo. Cada dia, cada momento somos chamados para algo mais. E lá vamos nós. Aqui nos nossos encontros, nós abordamos diretamente o tema vocação. Sim, uma palavra que creio firmemente não ter caído fora de lugar. Não, ela é e deve ser presença em cada movimento da nossa vida. Muitas vezes nós ouvimos perguntas esquisitas ou, sei lá, meio estranhas, como, por exemplo, o que é um padre? Ou o que é uma freira? Ou ainda, o que é um leigo no mundo? Outra pergunta que pode ser escutada: o que é ser pai? O que é ser mãe? Prestemos muita atenção, que são perguntas diretamente relacionadas à vocação, ou melhor, a uma vocação específica. Mas que eu penso que poderiam ser feitas também de outra maneira. Como, por exemplo, quem é o padre? Quem é a religiosa? Quem é o leigo no mundo? Quem é o pai ou a mãe de família? Você percebe comigo que isso faz diferença? Sim, muita diferença, pois padre, religioso ou religiosa, leigo, pai ou mãe, não são algo, mas são alguém. São pessoas que deixam se mover pela voz interior, pelo amor de Deus, que chama para uma vocação e realizar a missão a que é destinado. Para que essa pessoa diga sim à vocação a qual é chamada, ela recebe uma graça especial que ajuda a viver a cada dia da melhor maneira. Estamos no mês de agosto, mês das vocações, e eu convido você que me acompanha a refletir sobre isso. Vivemos num mundo onde tudo é descartável, passageiro, avaliado economicamente, extremamente informatizado. Um mundo onde a responsabilidade humana, o compromisso com a vida, às vezes tem a duração de um clique. No
nos relacionamos com o outro ou com o outro extremo do mundo e não conseguimos olhar para dentro de nós mesmos ou para quem está ao nosso lado. É neste mundo, meu querido jovem, minha querida jovem, é neste mundo que todos nós, cristãos batizados, somos chamados a viver a nossa vocação. Sendo ótimo padre, ótimo religioso, ótima religiosa, um ótimo pai, uma maravilhosa mãe, ou ainda um ótimo leigo no mundo. Seja qual for a vocação que você foi chamado ou chamada a viver, eu tomo a liberdade de dizer: viva bem esta vocação da melhor maneira possível. E não esqueça de colocar Deus Trindade nela. Meu querido, minha querida, e você que ainda não escolheu, não sabe ainda qual vocação Deus tem para você? Eu lhe digo com muita liberdade, não tenha medo. Não tenha medo. Você é jovem, você é a semente do hoje, do amanhã. Podemos dizer que é um livro aberto, um capítulo especial, onde o amor de Deus escreve no seu coração. Não busque desvios, mas busque sempre o essencial em sua vida. Pare, pense, decida e responda sim. Um sim que alegra o coração de Jesus, o seu coração e o de muitos irmãos que precisam do seu sim, para que Ele, Jesus Cristo, seja mais conhecido e mais amado. Eu fico por aqui. Agradeço imensamente ter estado junto com você, com o som da vocação. Deus Pastor te guarde na palma da sua mão. E até o nosso próximo encontro por aqui. Canal Casa Jesus Bom Pastor TV. Graça e paz. Parei, pensei, falei, eu disse sim, sim, sim. Parei, pensei, decidi, eu disse sim, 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 sim. Fui escolhido, chamado pelo nome, seguir-te-ei aonde fores. Sou teu, Jesus, conta comigo aonde estou. Parei, pensei, falei, eu disse sim, sim, sim. Parei, pensei, decidi, eu disse sim, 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 sim. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Casa Jesus Bom Pastor. Seu espaço acolhedor para formação, hospedagem e espiritualidade.